Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre tudo o que já sabemos de Destruidor de Mundos, o novo livro da Victoria Weyrad, da mesma autora de Rainha Vermelha. Aqui na descrição já vai ter todos os links que vocês podem conferir sobre esse livro. Então todas as fontes, todos os links para comprar livro, coisas assim, vão estar tudo aqui embaixo. Então vocês podem conferir. Eu consegui pegar algumas informações lá no Twitter do Victoria Weyrad Brasil. Então também vai estar aqui na descrição o link para vocês conferirem e seguirem eles. Eles vão continuar aí atualizando a gente sobre esse universo. Então é super legal para vocês que gostam continuarem conferindo por lá. Então vamos do começo. Quem é a Victoria Weyrad? Ela é uma autora dos Estados Unidos e anteriormente ela havia lançado A Rainha Vermelha, que foi a sua série de estreia e que justamente foi assim, literalmente um estouro. Muita gente que leu ama e não é à toa que, né, é um livro super famoso. Inclusive aqui no canal tem um vídeo em que eu falo tudo sobre essa série, qual é a minha opinião dela inteira e vai estar aqui nos cards. E agora ela vai lançar uma nova série vários anos depois que ela lançou o último livro de Rainha Vermelha. Destruidor de Mundos, ou Homebreaker, que é como é o título em inglês, é o nome do primeiro livro e vai ser o nome que vai dar ao nome da série. A sinopse oficial do livro divulgado pela editora é a seguinte: ano após ano, Coraine assiste sua mãe, uma célebre pirata, partir para o alto mar e desbravar todos os reinos de Todala, sem jamais poder acompanhá-la. Quando um misterioso imortal e uma assassina de aluguel aparecem dizendo que ela é a última descendente viva de uma poderosa linhagem e a única capaz de salvar o mundo de um perigo iminente, ela aproveita a chance para ir buscar a sua própria aventura. O problema é que o perigo é muito maior do que ela imagina. Um homem sedento por poder, determinado a reabrir os portais do passado que levavam para outros mundos, povoados por criaturas sinistras. Com a ajuda de um grupo de bandidos e maltrapilhos, Coraine terá que provar que heroísmo pode surgir até mesmo nos lugares mais inesperados. Logo desse início, é bom deixar avisado de que não vai ter nenhuma ligação com a Rainha Vermelha, principalmente porque são coisas completamente diferentes. A própria autora respondeu essa dúvida lá no Goodreads, então a gente, infelizmente, não vai ter essa ligação. Eu, particularmente, amo quando universos são compartilhados, mas tudo bem. O livro aqui no Brasil já está em pré-venda e vai ser lançado no dia 14 de maio de 2021, né, dependendo de quando você estiver assistindo esse vídeo. E nos Estados Unidos e mundialmente, o lançamento é no dia 4 de maio. E aqui no Brasil, o livro vai ter 560 páginas. E se você estiver assistindo esse vídeo antes do lançamento, a pré-venda está rolando com vários brindes diferentes. Aqui na descrição vai ter também o link com todas as especificações para você conferir lá. Se você estiver vendo esse vídeo depois, sinto muito. Segundo a própria autora, Homebreaker é uma aventura sobre o que acontece quando os heróis falham. Quem é o próximo a salvar o mundo? Nessa história a gente vai conhecer a Coraine, que é a nossa protagonista, e ela vai ser a protagonista junto com outros 6 personagens que vão ser muito importantes e que vão ser do mesmo grupinho dela. Muito provavelmente, se você vê essa imagem que ela divulgou bem no início do ano passado, você já deve imaginar que tem uma vibe muito parecida com Caverna do Dragão, que é essa coisa de RPG, de lance medieval. Então assim, eu particularmente amo, então já tô muito empolgado. E justamente cada um desses personagens tem características diferentes, como por exemplo, um é escudeiro, a outra é imortal, tem uma assassina, uma feiticeira, um falsificador e uma caçadora de recompensas. Nos últimos meses também foram divulgados alguns trechinhos dizendo quem são os personagens que vão aparecer ao longo da história, e alguns deles aparecem nessa imagem que eu já tinha comentado com vocês, dos personagens principais. Da esquerda para a direita temos aí a Sigil. Ela é descrita como uma lutadora poderosa com liderança repleta de inteligência e com contas a pagar. Ao lado dela nós temos o Charlie Amont. Ele não teve um texto oficial divulgado, pelo menos eu não encontrei. E usando aí a lógica de eliminação de quem seriam os personagens, ele seria o nosso falsificador ou fugitivo com um passado misterioso, como disse a própria Victoria Weyrad em um dos vídeos que vai estar aqui na descrição. Ao lado dele nós temos a Valtic, que é a feiticeira, e ela fala apenas com enigmas e rimas, que esconde uma previsão misteriosa. Ela tem a capacidade de prever o futuro e o hábito de desaparecer quando dá vontade. Do lado dela nós temos o Andrew Trelland, que é o nosso escudeiro, e ele pode ser apenas um escudeiro, mas Andrew tem todas as melhores características de um cavaleiro. Ele é leal, honesto e corajoso. E ele é forçado a escolher entre o seu lar ou a sua honra. No meiozinho ali nós temos a nossa protagonista, a Coraine Ann Amirat,
que ela é a escolhida e ela é jovem, filha de pirata, inteligente, calculista e boa com idiomas e mapas. Do ladinho dela nós temos a Sorrisa Cern, que é assassina, e ela é fatal e sanguinária e sabe como o mundo pode ser cruel. E ela vai continuar nessa jornada enquanto isso daí estiver dando alguns bons frutos pra ela. Ou seja, temos que ficar de olho nela porque talvez ela vá, né? E por último nós temos o Domacreed Dunt, não faço a mínima ideia de como se pronuncia isso. E ele é o nosso imortal. No textinho dele diz que ele está vingando de uma promessa quebrada e ele tem mais de 500 anos e possui uma força incrível e sentidos aprimorados. Sua missão é salvar Todala mesmo quando os seus companheiros imortais se recusam a entrar nessa briga. Também tivemos o textinho de dois outros personagens que não aparecem nas imagens, mas muito provavelmente vão ser personagens importantes, que no caso, a primeira delas é a Eirida, que é a rainha, e ela é uma jovem rainha de Galland. Ela está governando há poucos anos e tem o legado a ser cumprido e está determinada a provar para todo mundo de que ela é sim uma boa governanta. E por último, mas não menos importante, nós temos aí o Terristan, que é o vilão dessa história. E ele aqui no textinho dele diz que a escuridão o persegue e ele abrirá os portais para outros mundos. Ele não vai parar até conseguir dominar toda a Todala. E mesmo que isso signifique queimar tudo até as cinzas. Uma informação que ela já divulgou e que eu simplesmente amei que teve essa mudança é que não vai ter triângulo amoroso nessa história. Eu fico muito feliz com isso porque, assim, triângulo amoroso é uma coisa muito início dos anos 2000, que todas as trilogias e séries tinham isso, mas ela disse que vai sim ter muito romance em volta disso, justamente porque só dos protagonistas a gente tem aí 7 pessoas e um dos romances que ela já disse que vai ter é romance entre os vilões. Então eu quero muito saber como que ela vai fazer isso e principalmente se realmente vai ficar legal. Diferentemente também de A Rainha Vermelha, essa série não vai ter superpoderes, então não espere que cada personagem realmente tenha aí uma coisa diferente, mas a autora já falou que vão existir personagens que vão ter magia, como por exemplo uma pessoa que é imortal, a outra que é feiticeira, enfim, coisas desse tipo. E a própria autora disse no Twitter, em algumas entrevistas, que ela de fato teve inspiração em O Senhor dos Anéis, porque ela é muito fã, essa é a série preferida dela. E além de se inspirar em O Senhor dos Anéis, ela imagina ali que a história ela se passa numa Europa do século 12, 13, numa vibe realmente bem medieval. O nome desse lugar em que a história se passa se chama Alward, que em português foi traduzido como Todala. E para criar esse novo mapa, ela se inspirou também na Europa do século 12, 13, no norte africano e também ali no meio Europa-Ásia, que justamente é onde muitas das histórias medievais se passam. Então ela também já comentou que vai ter muita diversidade cultural dentro dessa história, ela procurou bastante sobre isso, então eu imagino que cada personagem talvez ele venha de um lugar diferente, justamente pra gente ter um pouquinho dessa vibe de que são pessoas completamente diferentes e que teriam tudo pra se odiar, mas que vão ter que se unir pra salvar o mundo. Lá em dezembro de 2020 foi divulgado a capa oficial, né, de Helmbreaker, que vocês já devem ter visto por aqui, e junto com isso foi divulgado um trecho exclusivo do livro. Esse trecho foi divulgado com exclusividade pela Entertainment Weekly e está, obviamente, todo em inglês. Mas esse trecho foi divulgado também pela editora seguinte, traduzido na newsletter oficial deles. Eu confesso que eu não sei se vai ter disponível ainda para vocês acessarem, mas se encontrar vai estar aqui na descrição. E agora, em abril, foi divulgado também pelo Omelete um trecho exclusivo apenas em português. E os dois links vão estar aqui na descrição para vocês conferirem e darem essa leitura já antes do livro chegar. E a capa de Destruidor de Mundos é com a própria Corraine segurando essa espada. A gente não sabe exatamente ainda o porquê que ela está segurando a espada pela lâmina e não pela parte que você empunha. E tem uma coisa assim que você, se realmente reparar, não faz muito sentido, porque o sangue tá saindo por essa parte da mão, quando na verdade deveria estar saindo pelos lados, já que nela tá segurando, tipo, na lâmina. Mas a própria autora disse que isso daí tem alguma explicação na história, então muito provavelmente essa capa, na verdade, é uma cena de algum momento muito importante do livro, então vamos ter que ler para descobrir o que vem aí. Essas foram todas as informações que eu consegui encontrar sobre esse novo livro, dessa nova série da Victoria Vallard. Aqui na descrição, como eu falei, vão ter todos os links para vocês conferirem todas essas informações, inclusive com as duas pré-vendas que estão acontecendo no Submarino e na Amazon. Então, se vocês fizerem isso e comprarem, vocês vão estar ajudando muito o canal a continuar crescendo e a tirar alguns projetos do papel. E é isso, se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha aqui embaixo, me diga aqui nos comentários se vocês estão ansiosos tanto quanto eu, e é isso, nos vemos no próximo vídeo.
Tchau!